Olá, eu sou a Ariane e eu tô aqui para te convidar para uma noite especialíssima na presença de Deus, onde nós vamos ajudar várias casas de recuperação e você não pode perder essa. Eu vou estar aí dia 11 de maio na Congregacional de Bento Ribeiro. Não perca, traga um alimento não perecível. Eu me importo.